Minuto. Obrigada. Eu queria apenas justificar meu voto contrário à matéria, em que pese é importante valorizar o trabalho do grupo, o trabalho do GT, que conseguiu, deputado Marcelo, retirar itens importantes como excludente de licitude. Ao meu ver, a matéria segue sendo um instrumento de ampliação do Estado Penal, num país que já encarcera muito, já mata muito, e infelizmente penso que essa matéria em específico não é agenda para o povo favelado, pobre, periférico, negro. A gente tem que pensar em uma política de redução de homicídios, pensar numa outra política de drogas, que pensasse uma lógica de uso abusivo de drogas como saúde mental, não segurança pública, pensar em controle de armas e munições. Então, com respeito devido ao grupo de trabalho, deputado Orlando, meu voto a essa matéria, não.